começou finalmente agora o evento, depois de alguns dias off. E vamos lá. Vai ser um wiki pop ali em cima. David Silva na água agora. Olha aí. David Silva agora na água com Michel Bores e Reef. E aí. E a próxima bateria é Jesse Mendes, William e John. Bora! Mini camera. It's so tiny. O Pipo não quer aparecer lá. Filma. Aqui, ó, cara. Vira lá. Esse é o Pipo. Esse é o Pipo. Sou o Xande Fonte. Acabando o primeiro round agora e Peterson ganhando a bateria dele em primeiro lugar, e vai ser a última bateria do round 1. É, sai em primeiro assim é bom, né? Essa primeira vitória tá boa. O que parece aí? O The Winked. Cortaram o mullet, meu irmão, já é isso, mano. Tiraram o mullet na foto. Ei, vê se não parece Photoshop isso aqui, ó. Tiraram o cabelo com Photoshop, ó. Sacanagem, ó. Cara de bituca. Cara de bituca. O cara parece um gengibre. Com o Renato aqui agora, ver qual foi a situação que foi parada ali, 5 minutinhos de competição. É. Fala aí, Renato. Pois é, o Jack Freestone, essa primeira bateria do round número 2, aparentemente na imagem da TV é um aglomerado de alga, e ele disse que alguma coisa veio por baixo desse aglomerado de alga, como querendo aparecer na superfície. Ele achou que era tubarão,
chamou os jet skis, fez aquele sinal, pilha na cabeça. E, obviamente, por motivo de segurança, a gente tem que parar a prova. Né? Os jet skis coletaram os três competidores da água e, enquanto o outro verificava a área de competição. Eles fizeram várias voltas, não viram nada. Muitos golfinhos hoje na manhã, quando a gente começou o campeonato, principalmente em Bells, e há quatro dias atrás até um leão marinho bastante grande estava brincando no inside de Bells quando a gente começou a prova aqui em Winky Pop. É um oceano vivo, tem muita vida marinha. E por medida de precaução a gente resolveu parar a prova. Agora tudo certo, competição continua. Seria muito boa, é muito bom estar de volta na água, fiquei uns dias machucados, mas estou feliz de ter passado e muito focado para a próxima.